Olá, eu sou o Dr. Alênio Calil Matias, diretor clínico do HOC, responsável pela área de prótese e implante. A pergunta hoje é: o que é o bruxismo, ou ranger dentes, ou apertar dentes? As pessoas que têm todos os dentes na boca podem desenvolver não diria uma doença, mas esse hábito de ficar rangendo o dente. Quando isso dá? Quando a pessoa está estressada, uma pessoa muito agitada, uma pessoa nervosa, que tem o hábito de fazer este ranger de dentes. Normalmente, das 24 horas do dia, apenas em 18 minutos nós tocamos os dentes. Então, nós ficamos 23 horas e 42 minutos sem tocar dentes, sem ocluir. Então, é muito mais importante na oclusão desocluir. Então, é muito mais importante que a gente não toque os dentes do que tocar. Agora, ao invés de 18 minutos, se a pessoa tem um hábito, por qualquer motivo, de apertar ou de ranger, ao invés de ela ficar 18 minutos, ela fica 1 hora, 1h30, 2 horas, ou no trabalho, ou à noite, ou às vezes criança muito agitada, que tem muita atividade, enfim, existem várias situações. Então, essa situação, a gente tem que quebrar esse hábito. Como a gente faz isso? O uso de placas. Se quem não tem a possibilidade de resolver esse problema, está numa fase da vida que não tem como passar, então tem que esperar. É muito comum os jovens que vão fazer vestibular, vai fazer uma prova, quem vai fazer um adulto que vai fazer um concurso, desenvolve isso daí. Então o que a gente faz? Instala uma placa. A placa é uma peça de acrílico que evita que a pessoa oclua o dente com o dente. E ela é um platô, ela é lisa. Ela tem que ser rígida, não pode ser uma placa macia, ela tem que ser de uma resina rígida que evite que a pessoa encaixe os dentes. Então isso faz uma proteção dos dentes. Então, se ela arranja os dentes de noite, ela usa a placa à noite. Se ela arranja os dentes durante o dia, usa a placa durante o dia. Tá? Até que, com os anos, ela passe a resolver aquele problema que causou, deu start para esse ranger dos dentes.